reforça. Construir lá um loteamento.
Ela se faz de noite, ela olha nessa família. Billy, satisfação, Billy. Como é que tá, igualmente? Tudo certo, tudo certo. Tudo na paz? Thank you.
ficar. Thank you.
esquerda e direita. E aí, Billy? E aí, como é que tá? Que bom, eu vi esse aí, mano. Eu acho que eu gravei sem querer. Gravou, mano. Eu tava chegando aí. Fazendo aqui na... Pô, ficou irado. Na GoPro aqui, ó, peguei com um brother meu. Tô tentando aqui pegar a manha dela. Ficou louco, hein? É a mesma dessa situação, né, mano? Assim, ó. É, que aí é só você pegar aqui, mano. Eu pego com essa ou com essa? Qualquer uma, se você tiver. Ah, então baixa melhor, né? Eu vi ele com o